Eu já fisgou, já. É igual tomar sorvete. Já Já tá bebi sorvete, deixa todo o fisgado. sorvete. Ó, rapaz, pegou um Aí, ó. mutrecão, hein? Oh, olha. Olha o mutrecão. Olha. Aí, vou apostar lá pro pai. Vem Eita. aqui sim, pra você mostrar pro seu pai. Segura mais perto aqui. Aê, Aí eu vou aqui, meu. garoto. Aí, que chique, cara. Que Bom lindo aqui. demais. Maravilha, aí, viu? Você tá pescador, hein? O olho dele quase emendou com a boca, até que ele soube de luxo. Ah, Agora você presta um alicate, que isso aqui é aí.